pai Machão vai morrer. Pai Machão vai morrer. Vai morrer o pai Machão. Improvisada, se prepara que hoje eu te cobro da batalha passada. Cê sabe, e mano, no verso que convém, fazendo freestyle, mano, sacou? Demorado hoje não tem. Que vai me cobrar, eu não tô te entendendo. Cê podia me cobrar, só que aqui eu não tô devendo. Então cê cala a boca, mano, esse é o proceder. No caso, quem é cobrador aqui é só você. MC pra fazer rima, tudo bem. Fazendo freestyle no verso aqui, eu vou além. Cê sabe, no verso rima aqui no proceder. MC tem que fazer rima, por isso eu tô cobrando você. Cê tá me cobrando, mano, olha só, sou eficaz. Tá me cobrando porque eu faço o dobro que você faz. Me deu pé, cala a boca, mano, olha, surpreende. E olha aqui, parceiro, quem sabe você aprende. Aprender o quê? No verso aqui não cabe. Como é que eu vou aprender com uma pessoa que não sabe? Eu faço freestyle, chegou aqui na improvisada. Mano, tô cansado, cê só manda decorada. Eu não mando decorada, escuta o que eu te falo. Troquei a renda decorada pela coroa do galo. Cê não pega a visão, mano, aqui não presta. O galo de coroa na cabeça, o seu é na testa. Ah, cê sabe, chego rimando na trajetória. Falou de coroa, mano, tá contando com a vitória. Cê sabe, rimando cê é cabaço. Faço freestyle, cê sabe, mano, tô invadindo seu espaço. Tô contando com a vitória, mano, olha assim de desconto. Você já travou na rima, então aqui cê perdeu. Vamos lá. Começou aqui, vamos aqui. Quem acha que o Jaió foi mais criativo no primeiro round, faz barulho. Jura! Quem acha que o Manuel foi mais criativo no primeiro round, faz barulho. Oh! 1-0, Manuel, corre atrás, Jaió. Pesado, parça. Quem ganha essa na final? Cima, pra não ficar iludido, quem não pula a mão pra cima, tá comigo escondido. Não tô cantando a vitória, mas é minha, seu vagabundo. Toma a coroa, deixa você ficar bravo por 10 segundos. Depois você devolve, mando é disciplina. E hoje pra você o topo eu te dou em rima. Falou que tem visão de jurado, eu passo em pé. Vamos que eu não fortaleço, mano, se eu sou MC. Cê sabe, e mano, você trava. Tá fudido, mano, sou MC, fortaleço com as minhas palavras. Olha só, desculpa, só que pode, pá. Coloca MC no nome e acha que sabe rimar. Só que vai tá tudo bem, na festa, olha, sem estresse. Você não me conhecia, agora cê conhece. Demorou. Ó, realmente, mano, que eu não sei rimar. Só que sabe, que eu chego rimando. Mais talentoso, mas eu vou ser o mais esforçado, sabe? E mano, eu chego na sessão fazendo freestyle, mano, passando informação. Ele é o mais esforçado, tá rindo, me adianta. Então perdeu de 2-0, que cê não se esforçou tanto. Aí cê tá ligado, e eu sou eficaz. Hoje eu vou pra final, parceiro, se esforce mais. Yo. Suave, mano, eu chego na improvisação. Vai pra final, né, mano, só que cê não vai ser campeão. E salva de palmas pros menores! Celo! Quero ver! É que ele é tanto! Vamos lá pra votação! Quem acha que o mais criativo no segundo round foi o Manuel? Faz barulho! Quem acha que o mais criativo no segundo round foi o Jaiop? Faz barulho! Manuel está na grande final, salva de palmas pro Jaiop aí, família!